Olha, a gente vamos fazer um esquema agora. A parte das flexões. Eu não sinto esta parte. Está a dormir? Sim. É naquele sítio. Olha, a gente vai fazer um esquema que é barras, flexões e agachamentos. Tu podes fazer as flexões. Já não é sinal. São mais fáceis. Agachamentos, tens que os fazer todos. São 20 minutos. Yeah. A gente vai fazer 5 elevações, 10 flexões. Quando a gente faz as barras, tu descansa. 15 agachamentos. É fazer o máximo possível em 20 minutos. Ok? Estás a fugir da câmara? Vamos fazer. São 5 barras, 10 flexões e 15 agachamentos. Eu só não aperto muito contigo que é o primeiro dia. Quer dizer, thank you.
carrinho aqui ao pé do Eduardo. Thank you.
Resistência. Não falta metade. Já falei com ele, vou fazer com ele. Vou contar na Faltam 5 minutos. Thank you.
Jesus.